Gravei sem flash pra vocês verem. Olha, ó. Tu quer me dar um negócio, viu? Perfeito. Já é. Não é meu tempo. Meu roupa é branca, mas já vou chamar. Ah! Meu lábio vai ficar melhor também, né, não? Ai, então vou levar pra tocar pra tu lavar minha camisa. Puxa, ela fica não. Tá vendo esse osso, ele voa, quer ver? Pro carro, viu? É com meu mamão, não. Ui, não, aqui eu tinha três, não. Só seis, ó. Tinha três, ó. Um, dois, três. Ele com meu mamão. Tá vendo? Papai, leva a cama, não. Ah, instruir, não. Ele quer meu morango de volta. Ela chora. Que tristeza, viu? Tinha três, agora só tem dois. Quem começou aí foi um palhaço. Que eu acho foi você, palhaço! Otário, não! Chora ou ri? Eu quero muito morango. Tem dois ainda. Ó, sem brincar com comida. Medo lá, não. Sem brincar. Se melar, ele vai pro carro. Por que tu defende ele? Pra outra ponta. Já melou, já o boné dele, Isa. Eu vou pôr ele chorar, sai. Me solta. Não vai falar comigo hoje, não. Sai. Eu vou lá. Time Bé, time Bé. Tirou onda, viu, madrinha? Jogou sede pra senhora, viu? Então, como ela não tá gostando da presença dele, então ele vai pra casa de Uber. Né? Não, não. Chamar teu Uber. Não. Gente, era só um jantar. Olha o choro, ela chora mesmo. Boné, a blusa. Você leva isso aqui, por favor. É difícil, viu? Muito difícil. Difícil permanecer. Muito difícil. Por muito tempo. Ela foi chorar mesmo. Não vai jogar fora não, né, mãe? Meu Deus. Ela tá chorando que tá só lançando lá dentro, tá ouvindo? Eu não faço isso, se morar nem tu. E a gente não tem minha camisa. Minha camisa. Me paga. Meu boné. Dá cheiro. Vai, tá vendo? Não cheiro não, saia daqui. Saia daqui, agora você tem eu como inimiga, saia. Eita, lascou. Saia, saia daqui, saia. Pediu o quê? Pedi um prato só de morango pra ela. Só morango. Acho que menininha, vai ganhar um batizado de morango na tua cara, solte. Meu Deus, só vou ter que fazer. Eu proibi suas andadinhas em carro com macho, viu? Hã? Proibi seus amigos em carro. Por quê? Proibi seus amigos em rolê. Por quê? Pra não estar com esse show. Não, tô fazendo show. Tu ia gostar de comer tua comida? Tu não gosta de comer o pato ou o teu? Menina, chocada. Foi dois, Camila. Tu colocou mais dois porque eu comi? Só foi dois. Cala a boca. Olha, tá vendo aí, ó? Não, cala a boca não. É. Aí, tá vendo? Tá vendo? Tem que falar, né? Porque senão ela também não pode falar. Ele comeu, não vai falar nada pra tu ela. Ia gostar, tu ia gostar se ele comesse, se ele comesse. É, tá bom, aí, se lá, esses dois. Vai comer todos? Todos. Vai. Vai. Tu continua nesse osso, né? Não é, que eu é igual ela, meu amor. Não tem que falar nada pra ela também, não. Só é igualzinha ela. Olha, se junta vocês dois, né, vocês desde lá de trás, então. Aí fica vocês dois e eu, pronto, acabou. Tô junto. Tô junto. Que delícia. Não, então. Não? Que delícia, morango. Já não comeu? Meu morango. Tá morando também? Não. Meu morango. Meu morango. Meu morango. Toma, morango. Minha gente, eu tenho um teste de gravidez aqui ainda, que eu comprei uma vez, só que eu não fiz. Aí tá ali guardado, né?
O povo tá dizendo que eu tô grávida, só porque eu tô engordando. Por conta da minha barriga, eu tô com um buchinho, né, minha gente? Aí, eu tô tomando aquele ex-magrinho. É por isso que tô engordando muito. E principalmente a barriga, né, amor? Eu prefiro com a barriga mesmo. Com a barriguinha, com o buchinho. Aí eu tô com um buchinho. Eu vou fazer ali agora só pra mostrar pra vocês que eu não tô, entendeu? É só porque eu tô engordando mesmo. Entenderam? Vocês são resenha, viu? Tomando meu bucho, que eu estou engordando. Vocês estão dizendo que eu estou grávida. Eu comprei esse teste aqui já faz um tempo, mas acabei nem fazendo. Vamos lá, né? Tirar a dúvida de vocês, porque a minha eu já sei que eu não tô. Calma aí. Enfim, minha gente, é isso. E vocês sabem que eu tô tomando esse remédio pra, né, ganhar uns quilinhos. E tá dando certo. Vou me pesar ali pra mim ver quantos quilos eu tô. Mas é impossível a pessoa engordar e não engordar a barriga, cara. Entendeu? Então parem de ficar especulando as coisas, porque muita gente fica dizendo: ah, tá esquecendo de malhar, de fazer abdômen. Ah, não sei o quê. O povo pensa que é só fazer abdômen e a barriga já vai estar chapada. Tem dia que minha barriga tá maravilhosa de linda, mas tem dia que minha barriga tá horrível, tá inchada de tanto que eu como, entendeu? Então é isso. Esmagrinha fazendo efeito, né? Porque eu tava isso aqui, ó, um palitinho. E agora já engordei um pouquinho, né? E era isso que eu queria, entendeu? Então é isso. Você que é magrinha, comprem porque é muito bom. Minha gente, vou me pesar aqui pra me ver com quantos quilos eu tô. Juro, eu tô uma bolinha. No rosto tá uma bolinha. Calma. Já tem uma balança aqui no closet. No quarto. Calma aí. Deixa eu botar aqui direito. Pera. Ah, olha que chegou. Ó, deixa eu falar. Os seus fãs mandaram pra você. Sério? É. Ô, oh, faz barulho aí. Faz barulho. Vai, eu quero mostrar a sua reação abrindo. Um unboxing. Um unboxing. Cuidado só pra não mostrar os endereços, as coisas assim. Abre com cuidado. Não sei. Caralho, maneirinho! Caraca, maneirinho, mané. Olha lá, 2.5. Caraca, que maneiro. Já muito dá pra maneiro, trocar, né? Aham. Uhum. Mostra. Que feita a mão, tá? Deixa lá, seu bonitão. Caraca, foi lá, tá? Não ficou muito lindo? Paulo Mor que fez. Assinatura. Acho que é o mesmo que fez o quadro da mamãe. Sério? Ó, tem umas arroba aqui, ó. Seguro Cacela. Lovers B Cacela e Eternizo Cacela. Muito obrigado a todos que colaboraram com esse presente lindo e maravilhoso. Acho que você vai colocar. Só tenho a agradecer, eu vou colocar aqui. Tiga.